Olha, eu vou marcar o teu rosto só para depois você não ter que dar outro empurrão em mim. Né, Dadi? Ramon. Ô, pessoal, é o seguinte, o Ramon, quando eu fui embora daqui, nossa amizade era uma amizade nova ainda. Então nós tínhamos cabelo, ele tinha cabelo, eu também tinha cabelo. Aí ele chegou ali e deu um tranco em mim assim, eu falei, mas por que esse camarada deu esse tranco em mim aqui? Ai, sei lá, eu pedi desculpa, né? Mas não é, é um amigo da gente lá de 28 anos atrás. É. Aí como tudo passa, a gente vai envelhecendo. Então eu tô gravando aqui pra não esquecer, Ramon. Pra não esquecer. Isso não esquece mais. E aqui tá, ele trabalha com numa feirinha aqui. Tá tentando a vidinha aqui vender um caldinho de cana. E que nós estamos na feira da nossa pequena cidade. Aproveitar que o rapaz desligou o som ali, porque senão depois não posso registrar isso. Mas nem que for pouco, eu quero deixar registrado, gente. É pequeno o lugar. São poucas as pessoas que vêm aqui, na verdade, né? E eu quero marcar para vocês aqui. Não, não sou como o Eliseu e a Lana, que tem uma feira quilométrica, né, Eliseu? Uma feira quilométrica que você pode gravar lá com bastante gente. Aqui nós temos pouca mercadoria. A cidade é pequena, mas de qualquer maneira eu estou registrando. Para que vocês possam saber que também tem uma feirinha aqui. Agora nós vamos para casa, que nós temos que ir numa granja para comprar galinha. Para a gente poder levar algumas galinhas lá para a cidade de onde a gente veio. Encontrei poucas pessoas do meu tempo, gente. Poucas pessoas mesmo. Na verdade, tão poucas que até eu estou estranhando. Mas tem meus queridos ainda, amigos ainda. Está a Madalena aqui com meu cunhado, com a minha cunhada. Acabei de tomar um caldo de cana doce, parece que o rapaz botou açúcar. Você bota açúcar no seu caldo de cana, moço? Muito bom, gostei. Só que eu tomo pouco, não tomo muito. É. Gravado. Thank you.